Okay. Hoje é 11 de... Eu nunca vi um negócio desse. Quantas coisas aqui em Sarandi, Maringá. Olha como que está o tempo hoje. Está chovendo desde ontem. Sem parar. Isso aqui é divisa de Maringá com Sarandi. Todo o escoamento da chuva com Sarandi vem tudo por aqui e forma esses rios. Que é imundo de esgoto. O esgoto de Sarandi corre tudo para lá porque a Sarandi não tem 1 metro de esgoto. Então essa água aqui mistura-se com o esgoto e vai parar no rio Pirapó, lá onde a Sanepar faz a captação. Mas a Sanepar faz a captação da água antes da desembocadura de toda essa água misturada com esgoto. A Sanepar capta a água antes dessa água aqui. Está desde ontem, já passa de 48 horas de chuva aqui em Maringá, em Sarandi. Uma coisa fora de série, que eu nunca vi um negócio desse. Ali eu não faço. Eu vou descer mais para baixo e vou mostrar para vocês o estrago que essa enxurrada está fazendo na cidade. Olha isso, parece rios. Todas essas ruas desce, todas as ruas aqui, ó, do centro panorama, desce tudo para aqui e vai formando esse rio, porque isso aqui, gente, não é possível uma coisa dessa. Olha como que está, olha. Eu vou desligar aqui porque molhou minha câmera.